Aqui nós estamos fazendo uma limpeza aqui para fazer uma cerca. E nos cachos aqui de banana aqui tem uns amigos aqui que gostam de dar umas picadas doídas. Então tem que ir com cuidado. É, vamos ajeitar aqui que se o companheiro correr, tem que correr também. Pode mandar bala. Aí. E não corre pra ver, não. O bagulho é feio. Olha lá onde o companheiro foi parar lá. Pensa que é fácil, é? Essa vida de mato e natureza não é fácil, não. De vez em quando encontra aquelas abelhinhas que pica doído.